paz do Senhor, é muito bom estar com todos vocês por todo o Brasil. Já já o nosso culto vai começar, antes dele começar, no entanto, a gente vai ter a oportunidade de bater um papinho, conhecer um pouco melhor, que a gente já conhece, ama, admira o trabalho dessa levita do Senhor, Andréa Fontes. Andréa, bem-vinda ao programa Voz Mulher, muito bom tê-la aqui, linda, né? E aí, mãe de 4 filhos, auxilia seu esposo, ele é pastor, vocês lideram a igreja junto, mas a mais disso, você tem um ministério que já vem aí quase 30 anos. 30 e alguma coisa, 30 né? 32, 33 anos. É isso. 22 CDs gravados, CDs de ouro, CDs de platina. É muita bênção. Mas é muita bênção, muita história para contar, muitas lutas. Mas sem luta não há vitória, né? E estamos trabalhando, cantando, viajando por esse Brasil, outros países que Deus já tem me dado a oportunidade de conquistar, de estar levando a palavra de Deus através da música, juntamente com meu esposo, pastor Miguel, que estamos à frente de 2 igrejas. Uau. Mas mesmo assim, ele sempre está ao meu lado. Onde eu estou, o pastor Miguel está. A família de vocês. E vice-versa, teve situações também que eu já vi o pastor Miguel em algum lugar, e lá estava a Andréa com ele. E isso não é uma coisa fácil. Diz tá que onde está a Andréa, está o pastor Miguel. Onde está o pastor Miguel, está a Andréa. É. Sempre juntinhos. Vamos completar o ano que vem 25 anos de casado. Uau. Gente. Uau. Eu falo com ele assim, passamos no teste. Passaram. Boda de prata, como passou rápido, né? Um filho de vocês já está casado? Já, vai completar 3 anos de casado no final do ano agora. Uau. E todos envolvidos na música, porque eles são levitas também, cantam. Os dois gravaram CD, André e João Fontes. A filha já está seguindo o mesmo caminho, Andressa. Andressa está indo canta no mesmo muito, caminho. Gente. Canta mais do que eu, viu? Tem uma voz super postada, uma voz diferente da minha. E o caçula lá, não sei, né? Acho que vai... Aquele dali, acho que vai dar para o estudo mesmo, né? Entendi. Não, eu acho... Uma das perguntas que eu fiz para a Andréa, que eu vi 22 CDs de Godé, você lembra a letra de todos esses hinos? Quase todas. Porque as pessoas, elas me pedem muito para cantar músicas antigas. Inclusive, um dos funcionários aqui, da TV Boas Novas, veio recordar a música João Viu, que praticamente ficou um clássico, né? Verdade. As pessoas cresceram cantando. Você gravou essa música? Eu gravei, foi em 90, isso, 90, 91. E as pessoas não esqueceram, então aonde eu chego, eu tenho que cantar João Viu. João Viu. Batismo no ônibus, claro, foi um clássico. Ah, esse ficou um marco, né? Ficou um marco. A gente não esperava esse sucesso tão grande que foi essa música, Batismo no Ônibus, mas aonde eu chego, as pessoas já ficam já esperando eu cantar Batismo no Ônibus. E ela aponta até para uma veia, assim, com todo respeito, mas verdadeiramente quase que cômica. Mas isso é gostoso, a gente precisa disso. E a gente vê isso até da forma que Deus, né? Porque aqui, você, na verdade, retratou uma situação que é como Deus trabalha muitas vezes. É verdade. Ele tem esse senso de humor. E um testemunho verdadeiro, aonde muitos pregadores já contavam já isso já de muitos anos, e o compositor foi muito feliz em pegar essa história e fazer em forma de música. E é onde teve esse grande sucesso. Você teve a felicidade de gravar. De gravar e explodir no Brasil e no mundo, né? Tá certo. E sonhos e planos, Andréa? Eu sei que você já tem muitas realizações, seus filhos praticamente criados, digamos assim, mas você conseguiu sempre conciliar e ter um ministério local, que é uma coisa linda e que eu reputo muito importante até para ter um ministério fora. Porque se você não tiver aquela base onde receber, você só anda e você tem que ter aquele local onde você presta contas a alguém. Isso é uma coisa que o ser humano precisa. E qual, naturalmente, que é a importância disso para você? E quais são os sonhos que você tem aí? O que você ainda planeja, sonha com Deus para frente? Bom, sonhos todos nós temos, mas o meu sonho estava muito voltado na obra de Deus, no ministério. Estamos agora fazendo planos de gravar um DVD com todas as minhas músicas que fizeram sucesso no passado. Uau. Esse é um grande sonho que eu nunca tive a oportunidade, né? Uma coletânea, portanto, dos seus... Isso, só de músicas antigas como João Viu, Fica Jesus Mais Um Pouquinho, Ser Cristão, Amor Tão Lindo, O Toque da Trombeta, Desembainha Tua Espada. São músicas que as pessoas não esquecem e que sempre me pedem para cantar. E eu quero agora
voltar agora com esse projeto de... Colocá-los ali todos juntos em DVD e também saindo o CD também. Tá certo. Uma alegria muito grande tê-la aqui, viu? Muito, muito amei, obrigada. Amém, alegria toda minha. Puvi. Você já pode fazer um contato com a gente. Alguém vai levar o CD. O CD que está aqui hoje é o mais recente, Do Outro Lado. Ela tá linda, como sempre. Não, mas verdade. E pedido de oração, divulgar um evento, simplesmente mandar um alô para alguém, participar do programa. Todos os contatos estão aí na sua tela. Você pode fazer contato, inclusive, com a gente através do Facebook, através do Twitter. Nossa, tem tantas formas. E-mail, ligar aí para o nosso call center, enfim. Qualquer forma que, né, for melhor para você no sentido de participar do programa com a gente hoje. E por mais que a gente às vezes até não consiga ler todos os pedidos de oração, todos eles são enviados ao Círculo de Oração da Igreja em Belém, em Manaus, enfim. E mulheres de Deus continuam, nós oramos aqui, continuam depois a interceder. Então, que você entenda nesse momento que de fato você não está só. Nós vamos agora dar uma voltinha lá por Belém para ver o que Deus fez no Congresso de Adolescentes. Foi lindo, foi tremendo, foi algo assim, eu tive a oportunidade de estar lá e ver, e a gente percebe assim uma geração, tanto que quando a gente faz a nossa conferência de mulheres em Belém, nós convidamos também as adolescentes, porque elas são mulheres. Então tudo que a gente faz para mulher transcende, às vezes a gente pensa mais aquela coisa do círculo de oração, mulher de uma certa idade, mas hoje nós temos que vencer essa, eu acho que a gente precisa vencer essa barreira, entender que muitas, algumas pelo menos dessas atividades da mulher, né, igreja voltadas para a mulher, elas têm que incluir a adolescente, a jovem, a mãe, a jovem senhora, a mulher que está na terceira idade, porque todas somos mulheres e Deus tem algo grande para fazer através de nós. Está aqui o programa Voz, encorajando você a usar e desenvolver os dons, os talentos que Ele te deu. Então vamos lá para Belém e a gente já volta com o culto. A missão com mulheres da Assembleia de Deus em Belém conduziu o culto da cidade, realizado no Centenário Centro de Convenções. A celebração do culto foi marcada por vários momentos de louvor. A mulher vitoriosa não é difícil de encontrar. Em todas as direções eu vejo uma neste lugar. A mulher vitoriosa é instrumento de... A missionária Shirley Oliveira foi a responsável por ministrar a palavra. E talvez nós tenhamos um pensamento assim muito restrito sobre a glória de Deus. Quando nós falamos da glória de Deus, imediatamente vem na nossa cabeça as manifestações do poder de Deus. Vamos falar então agora com Deus. Pai, estamos na Tua presença. Te agradecemos, Senhor, pelo que Tu tens feito, Senhor. Adoramos o Teu nome, porque Tu, somente Tu és digno de receber toda a adoração. Mas nesse momento também nos rendemos a Ti, Senhor, suplicando, Senhor, que Tu fales conosco, que Tu toque as nossas vidas, toque a vida dessa pessoa que está ligada conosco, que nos assiste em Portugal, que nos assiste na França, que nos assiste nos Estados Unidos, que nos assiste em Brasília, onde nós acabamos de entrar no ar, em São José dos Campos, Senhor, que nos assiste nesse momento em Florianópolis, em Fortaleza, em Porto Velho, em Boa Vista, em cada cidade do Brasil onde a Boas Novas está no ar. Pai, move agora, quebrando as barreiras, trazendo a cura, fala as nossas vidas, fala através de nós. Nós te suplicamos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Uma das principais formas que a gente adora, mas que a gente ora também, que a gente suplica a Deus, é cantando. Não é não, Andréia? É verdade. É uma oração. Quantas vezes você, digamos assim, eu canso de fazer isso, às vezes eu estou tão desanimada, eu abro a minha harpa e eu começo a cantar um hino que é uma oração. E este hino é um hino que ele é uma afirmação e é uma oração, é o oito da harpa cristã, a gente quer que você cante com a gente. Por que você escolheu esse? É um favorito seu? Porque é um dos que eu mais gosto da nossa harpa cristã, número 8. Cristo Jesus é fiel, amigo, como Ele é fiel. Cristo Jesus é fiel, amigo, Ele só, e nas fraquezas está comigo, Ele só, Ele só.
só e nas lutas de cada dia. Cristo nunca me deixa só, pois Ele é meu seguro guia. Ele só, Ele só. Não há amigo mais nobre e digno. Não, não há, não, não há. Nem mais humilde e mais benigno. Não, não há, não, não há. E nas lutas de cada dia, Cristo nunca me deixa só, pois Ele é meu seguro guia. Ele só, Ele só. Ao pecador perdoará nela. Ele só, Ele só. E pelos seus santos sempre vela. Ele só, Ele só. De cada dia, Cristo nunca me deixa só, pois Ele é meu seguro guia. Ele só, Ele só. Deus em seu Filho se há comprazido. Nele só, Nele só. Mas sua glória minha repartido. Dele só, Dele só. E nas lutas de cada dia, Cristo nunca me deixa só, pois Ele é meu seguro guia. Ele só, Ele só. Nós temos o firme guia. Nele só, Nele só. A noite enche de alegria. Ele só, Ele só. E nas lutas de cada dia, Cristo nunca me deixa só, pois Ele é meu seguro guia. Ele só, Ele só. Aleluia! Nas minhas orações, aleluia, nas minhas consagrações, eu sempre gosto de cantar este louvor. E eu percebo que nessa... Há momentos, sabe, que a gente até fica, até mesmo o servo de Deus, sente-se quase que desorientado até. Isso pode acontecer, mas é nessa hora que a gente entende que a nossa força, a nossa vitória, ainda bem, não está restrita àquilo que nós somos e nós temos. É Ele só. Somente Ele. Aliás, foi muito oportuno, que é sobre isso que eu vou pregar hoje. Oh, glória. O nosso foco tem que estar primeiro nele. Vem para cá, Andréa, já já você vai ministrar em louvor e adoração, continuar a ministrar na verdade. Pode ficar aqui pertinho de mim, não precisa ir para longe, não. Temos aqui vários pedidos de oração, participações. Preciso de oração, estou muito triste, pois estou passando por uma dificuldade financeira e o meu marido está desempregado, prestes a perder o carro. Precisamos pagar minha faculdade, um grande sonho que quero realizar. Este é o meu último ano. Também estou com a mensalidade da minha formatura atrasada. Preciso de forças. Peço oração também pela minha família e pela restauração da saúde da minha irmã. Um grande abraço para todos vocês. Fiquem na paz. É a Keile Vasconcelos, que compartilha com a gente essas necessidades. Ele pode, querida, Ele só. E nós vamos orar com você e cremos que Deus pode e fará algo grande. Peço que orem pela minha vida sentimental, que Deus, em nome de Jesus, coloque em meu caminho o meu varão.
o meu homem, está certo? O homem que é da vontade de Deus para ser meu esposo. Que Deus realize o meu sonho de casar e formar uma família nele. Conto com sua ajuda em oração. Fique na paz. É Andréia, do Espírito Santo. Estamos contigo, Andréia. Vamos orar com você. Pode contar com a gente. A paz a todos vocês do Voz Mulher. Estou aqui mais uma vez para fazer um pedido de oração. Dentre outros que já fiz, que todos vocês sempre intercederam por nós. Meu marido Cláudio acabou de descobrir que está diabético e ele já é hipertenso. Minha sogra faleceu há 9 meses e quase perdemos nossa filha em dezembro por causa de uma infecção após uma cirurgia. Já dei testemunho da cirurgia através de e-mail, que já foi até lido pela irmã Rebeca, pela pastora Rebeca. Peço agora que orem por meu marido, pois ele está muito deprimido e com a mente confusa. Sei que Deus pode curá-lo. Por isso, peço a intercessão de vocês que assistem e aqueles que trabalham no Voz Mulher e na Boas Novas. E com certeza todo o ciclo de oração, como eu estava falando agora há pouco, que ora com a gente também pelos pedidos de oração que vem aqui para Boas Novas. Que haja paz dentro dele e que o medo que ele está sentindo seja substituído pela alegria da presença de Deus. Desde já agradeço o amor e o carinho de todos vocês. É a Cláudia Henrique, de Guaratiba, aqui no estado do Rio de Janeiro. Vamos orar contigo, Cláudia. Conte conosco, vamos orar por ti e pelo teu esposo. Orem por mim, pois estou desesperada. Peço que orem pela restauração do meu casamento, pela libertação do meu marido, que tem se entregado ao álcool e a mulheres. Orem muito, por favor, pois já estou sem forças. O nome dele é Fabiano e o meu é Priscila. Vamos orar pela Priscila, pelo Fabiano, não apenas orar por eles. A gente vê aqui vários tipos diferentes de pedidos de oração e quem sabe o teu pedido não foi lido, não chegou, mas não se preocupe, nós vamos interceder por todos eles, mas eles representam pedidos por questão financeira, pedidos por questões, problemas na saúde, problemas de emprego, problemas de relacionamento. Deus está interessado em cada uma dessas coisas. Nós vamos, já eu vou trazer a palavra do Senhor e vou orar ao final da mensagem. Mas vamos abrir agora o nosso coração para ver o que o Senhor já tem para a gente através da Andréia. Não passa em vão, cada minuto tem a sua explicação. No meu e no seu viver, só vai acontecer somente aquilo que Deus preparou. E viver além do que Deus preparou pra você. Nada além mais, nada além mais vai acontecer no seu viver além do que Deus preparou pra você. Esqueça os porquês, também o talvez, só saiba tudo que acontecer. Foi permissão de Deus, cada lágrima, permissão de Deus, cada sorriso, permissão de Deus, cada perda é permissão de Deus, cada conquista, permissão de Deus, cada luta, permissão de Deus, cada vitória, permissão.
Aleluias, aleluias. Quem ouvir a mensagem vai pensar que eu combinei com o André o louvor. É o Espírito Santo testificando, ele, né? Ele combina. Afinal, Deus está ou não está no controle das coisas? É a pergunta que a gente faz hoje, sobre a qual nós vamos refletir. Porque muitas vezes as coisas ficam de uma forma, e é verdade, nós escolhemos caminhos, porque a nossa vida, ela, há uma interação, nós temos livre-arbítrio, nós escolhemos caminhos, nós podemos até cometer erros, equívocos, que fazem com que nós findemos andando por caminhos, trilhando caminhos, que são caminhos que vão ser consequência das escolhas que nós fizemos. Mas há coisas que elas, de repente, não são ideal, mas quando a gente se volta para Deus, quando a gente coloca a vida na mão de Deus, nós podemos contar com a intervenção dEle, com a permissão dEle. E hoje, a palavra que o Senhor colocou no meu coração, ela nos traz justamente a esse posicionamento, ao cerne da questão, digamos assim. Porque o que diferencia realmente a tranquilidade que eu posso ter, que de fato Deus está no controle? Porque Ele é onipotente, Ele é onisciente, Ele é onipresente, Ele pode todas as coisas e Ele quer. Mas naquilo que diz respeito ao nosso coração, à nossa vida, Ele faz o que nós permitimos, o que nós convidamos. O que nós dizemos assim para Deus: Deus, eu quero, seja feita a tua vontade, vem reinar na minha vida. E qual é a importância de fazer isso? É toda. Porque quando nós tomamos a vida nas nossas mãos, nós ficamos limitados àquilo que nós podemos fazer, àquilo que nós sabemos, e isso é muito pouco. Há quem ouse fazer isso. Por quê? Porque acha que tem dinheiro, que tem poder, que tem inteligência, que tem influência. E que pode, então, tomar a sua vida nas suas mãos. Mas essa pessoa vai, sim, se deparar com a situação, com o dia em que ela não vai ter a resposta. E eu quero convidar você hoje a refletir sobre não apenas a importância, mas a necessidade de nós colocarmos Deus em primeiro lugar na nossa vida. E essa palavra é para todo mundo que está me assistindo, você que acabou de zapear aí, que está com, né, que programa é esse? Ah, é a Boas Novas, tal, a irmã Rebeca, a Rebeca está aí falando, eu conheço ela do cabeça para cima e tal. Seja você evangélico ou não, crente ou não, religioso ou não, cristão ou não, entenda, Deus é o teu Criador. E é muito importante, se você quer ser feliz, que você coloque Ele em primeiro lugar na sua vida. E hoje, eu quero, assim, dialogar um pouquinho com você sobre a dificuldade que nós temos de manter esse foco, de manter Ele em primeiro lugar. É tão fácil a gente se distrair, é tão fácil a gente se envolver com pessoas, com circunstâncias, com os nossos próprios sentimentos. Mas nós não podemos perder de vista que Ele é o oleiro, nós somos o barro. Ele é o pastor, nós somos as ovelhas. Ele é o mestre, nós somos os servos. E não importa o tempo de fé que você tem, o tempo que você serve a Deus, quem sabe até a influência que você tem como um líder, ou digamos assim, um relacionamento que você tem com Deus, o tempo, quem sabe é pouco tempo, quem sabe é muito tempo, independe. O desafio permanece de nós entendermos que nós só vamos poder andar e caminhar no que diz respeito a Deus pela fé. E nada do que nós vivemos, o tempo de fé que a gente tem, quem sabe algum tipo de estudo até teológico, liderança, não interessa. Nada disso nos prepara para entender por que Deus faz o que faz, quando faz e como faz. A gente não vai entender. Deus é soberano. Ele faz o que Ele quer, como Ele quer e quando Ele quer. E muitas pessoas se incomodam com isso.
Elas, não, eu não consigo, eu tenho que ter o controle, eu que tenho que saber, eu que tenho que estar, né, controlando as coisas. Bem, eu quero te convidar hoje a olhar além, a levantar os seus olhos, porque você está perdendo muito na vida, achando que você está seguro. Não, o lugar mais seguro de estar é nas mãos de Deus, porque Ele é o teu Criador, Ele te moldou, Ele te fez e Ele é o Senhor que com certeza você quer ter para a sua vida. Porque se Ele não for o Senhor, alguém será. O que é o Senhor da tua vida? Se você não serve a Deus, você está servindo quem? Alguém você serve. E muitas pessoas, de alguma forma, digamos assim, admitem, eu sirvo a carne mesmo, eu sirvo o dinheiro, eu sirvo o álcool, alguma coisa é Senhor na sua vida. E o Senhor, esse o Senhor que você quer ter para a sua vida? Eu creio, eu sei que o único, o melhor, com certeza, quem você quer ter com o Senhor da sua vida, e essa é algo que eu não posso impor sobre você, absolutamente não, é uma escolha que você é livre para fazer e que você até precisa fazer, mas eu quero convidar você hoje a considerar como vale a pena a gente confiar em Deus. Só que nós temos alguns desafios. Por quê? Porque, como eu falei, para nós andarmos, colocarmos o foco primeiro em Deus, nós não vamos colocar o foco só em Deus, não é isso que eu estou pedindo de você, e nem o que Deus pede de nós, porque nós temos uma vida para ser vivida, relacionamentos, trabalho, estudo, desafios, sonhos, nós vivemos na terra, a gente não está no céu, a gente não está na presença de Deus, então nós vamos ter outros focos também. Mas o convite, o desafio que a palavra de Deus faz para mim e faz para você hoje é que nós coloquemos Ele em primeiro lugar. Buscai primeiro o meu reino e todas essas outras coisas vos serão acrescentadas. E nós fazemos isso pela fé. Só que a fé é um mistério. De fato, ela é um mistério. Por quê? Porque a fé é algo que nós não conseguimos completamente explicar. Nós aceitamos, nós cremos, nós buscamos. E à medida que a gente começa a abrir o nosso coração, essa fé, essa presença de Deus, a nossa fé nos leva à presença de Deus. E quando Deus vem, a nossa fé é fortalecida. Há uma interação, há uma sinergia, algo acontece. E nós vamos caminhando e vamos entendendo a importância de colocar o foco primeiramente em Deus. Não é andar pela fé, viver pela fé, não é necessariamente confortável. Mas é a única forma de nós crescermos e, digamos assim, nos assemelharmos a Cristo. Assumirmos na nossa vida a estatura de Cristo Jesus. Quando nós fomos chamados para ser discípulos dEle, seguidores dEle, é no sentido também de parecermos com Ele. E a nossa tendência não é parecer com Ele. A nossa tendência é ser carnal, é ser humano, é ser vingativo, é querer tomar a situação nas nossas mãos e fazer da nossa forma e tomar uma providência e dizer a primeira coisa que vem na telha. Essa é a nossa tendência. E, no entanto, o chamado do nosso Criador, vem cá, meu filho, foque em mim. Você vai ser mais feliz, você vai ser mais abençoado. E essa questão do foco é uma escolha. É uma escolha que eu faço e que você faz. É uma escolha que nós fazemos a cada dia, às vezes, várias vezes por dia. Nós aceitamos Jesus como nosso Salvador. Nós dizemos, Senhor, eu te recebo, eu quero viver para ti, eu quero ser diferente, eu não quero mais ser a velha Rebeca, eu não quero ser mais o velho homem, a velha mulher, eu quero deixar de lado a bebida, eu quero parar de fumar, eu quero parar de trair as pessoas que eu amo, minha esposa, meu esposo. Eu não quero viver nessa vida de prostituição, eu não quero ver meu dinheiro todo torrado, eu não tenho dinheiro para nada. Meus filhos não estudam direito, não se vestem direito, não comem direito, porque eu não tenho controle, eu torro tudo, é um descontrole. Eu não quero mais isso para mim.
E a única forma que a gente tem de vencer isso é colocando Cristo em primeiro lugar na nossa vida. Mas essa é uma escolha que a gente faz, a escolha de receber Jesus como nosso Salvador. Mas a partir do momento que nós fazemos essa escolha, a cada dia, várias vezes por dia, como eu disse agora há pouco, nós temos que novamente fazer escolhas. E eu percebo que há alguns desafios que competem pelo nosso foco, pela nossa atenção, pela nossa energia, por aquilo que nos move, aquilo que nos impulsiona. Eu creio que o nosso primeiro desafio, quem sabe até o maior, é nós tirarmos o foco de nós mesmos. Quantos de nós só vemos o nosso ponto de vista? A gente acha que a gente está certo em tudo. A gente não consegue ver o nosso defeito. A gente só vê o defeito daquela pessoa que está próxima de nós. Só vê o defeito da esposa, só vê o defeito do esposo. Se a gente é um filho, a gente acha que nossos pais estão errados em tudo, que a gente está certo. Nunca ninguém está completamente certo em tudo. Mas a gente não consegue ver o nosso erro. Por quê? Porque nós estamos focados em nós mesmos. Quando a gente acha que tudo gira em torno de nós não conseguimos. A gente consegue ver um cisco, como Jesus falou, que tem no olho da outra pessoa e não tira a tábua, uma trave, um pedaço de pau que tem na nossa própria vista. Por quê? Porque nós estamos ensimesmados. Nós só vemos a nós mesmos. Quem é um personagem na Bíblia que pagou uma consequência um pouco por isso? Eu não creio que, de repente, ele tenha feito completamente por maldade. Pode ter sido também por imaturidade. E nós vemos, assim, algo incrível, até um plano tremendo que Deus tinha na vida de José. Mas José, ele teve sonhos. E nesses sonhos, porque ele tinha uma pendenga com os irmãos dele. Os irmãos dele eram invocados com ele, tinham inveja dele, porque realmente o pai, quem sabe não muito sabiamente, Jacó amava José. E os irmãos dele, todos mais velhos, exceto Benjamim, que veio depois, eles tinham ciúme, tinham inveja de José. E José, um dia, teve um sonho. Ele teve um sonho que ele tinha muitos feixes, eles eram muitos feixes, e os irmãos dele estavam no campo colhendo trigo, amarrando os feixes, e ele via que o feixe dele ficava no centro, e aqueles feixes que os irmãos dele tinham amarrado ficavam em volta do feixe dele, como que se curvavam. E ele chegou contando esse sonho, ele se achava. Depois ele teve o sonho que ele era o sol e a lua, as estrelas, enfim, os outros, todos também vinham em torno dele. Até o pai dele ficou irritado. Pera lá, eu sou teu pai, você está dizendo que até eu. No entanto, José não teve esse discernimento, essa maturidade para discernir que naquele momento Deus estava mostrando algo para ele. Mas ele se impressionou, ele se envaideceu daquilo, e o compartilhar daquilo, ou a forma que for compartilhado, ou o simples compartilhar, suscitou uma inveja muito grande dos irmãos dele. Isso me leva ao segundo ponto, que é uma outra questão que luta pelo nosso foco. Quando nós não estamos olhando para nós, para o nosso problema, para o nosso drama, nós estamos olhando para as circunstâncias. Deixa eu dizer, rápido na vida dele, José foi rodeado de situações muito difíceis, que dariam toda a razão para dizer: Deus esqueceu de mim, Deus não está me vendo. Porque se Deus estivesse vivo, Deus estivesse me vendo, essas coisas não estariam acontecendo comigo. E rapidamente, então, em vez de a gente colocar o nosso olhar em Deus, que é o autor e o fundador da nossa fé, nós olhamos para as circunstâncias. E quando nós fazemos isso, a gente cai. Nós temos que manter o nosso foco em Deus, para manter viva a nossa fé. Davi, quando ele foi lutar com Golias, ele não olhou para Golias. Se ele tivesse olhado, ele não teria ido. Mas ele olhou para as afrontas que Golias estava fazendo contra o seu Deus. Ele falou: eu vou para ti em nome de Deus. Davi estava olhando para Deus.
foi como ele teve fé e força, ousadia para se levantar naquela situação e derrubar aquele gigante. Não olhe para as suas circunstâncias, porque se você olhar para as circunstâncias, você vai cair. A sua fé vai escoar como a água sai pelo ralo quando você tira a tampa. Olhe para Deus. Não fique olhando apenas para si, não fique olhando para as circunstâncias. Sabe o que muitas vezes também distrai a nossa atenção e tira o nosso foco de Deus? É quando nós olhamos para pessoas. Nós ficamos presas a pessoas, a maldades que elas cometeram, a injustiças que elas cometeram contra nós. Quem sabe um pai, uma mãe te foi mal, abusou de você na sua infância. Quem sabe um patrão te demitiu injustamente. Quem sabe o teu esposo, tua esposa, a quem você amou, de quem você cuidou, a quem você sempre prestou, colocou em primeiro lugar toda a solidariedade, te foi infiel, te traiu. Uma pessoa, um irmão, um amigo, alguém em quem você confiou, como Davi fala no Salmo 55, ah Deus, não te escondas da minha oração, dá ouvidos à minha oração, atende-me, responde-me, sinto-me perplexo na minha queixa. Estou cansado de ver os meus inimigos me oprimindo. Se eu tivesse asas, eu voaria, me esconderia. Por quê? Porque quem fez o mal para mim não foi o meu inimigo. Se fosse, eu teria me escondido. Mas quem fez o mal contra mim foi o meu amigo. Aquela pessoa com quem eu tinha relacionamento, o meu guia, o meu líder. Esse que fez mal contra mim. E se nós deixarmos... Porque a gente, às vezes, pode até achar que tem razão, mas se a gente dá vazão a esse sentimento, nós vamos ficar presos a essa pessoa. A amargura vai se instalar no nosso coração. O ódio, a raiva, o sentimento, o desejo de vingança vai nos prender àquela pessoa e nós não vamos ir para frente, nós não vamos progredir. Nós não podemos deixar que o nosso foco saia de Deus e venha para pessoas. Pessoas, quem sabe, que estão te desanimando. É, você não vai dar em nada. Isso aí nunca vai dar certo, não. Esse ministério não vai estar à frente. Ah, você pensa que você vai passar no vestibular? Quando que você vai passar para a medicina? Nunca. Mas olha só, olha o colégio que você estudou. Olha de onde... Quem que você pensa que é? Quer ser cantora? Quer ser pregador? Ora, você está querendo aquele emprego? Vai deixar currículo lá? Não olhe para pessoas. E o que que finda acontecendo? Quando a gente olha para si, né, acha que só a gente está certo, ou quando a gente só olha para as circunstâncias, ou a gente simplesmente é enredado por pessoas, pelo que fizeram, pelo que estão dizendo, nós findamos até usando isso como desculpa para não vencermos. E eu quero dizer para você que Deus... hoje te chama, meu filho, olha para mim. Não seja vítima de si mesma, vítima das circunstâncias da sua vida, vítima das pessoas que te rodeiam. Não, meu filho, eu quero que você olhe para mim, porque eu sou Deus que cuida de você. É linda a palavra que Deus disse a Jacó, o pai de José. Isaías 41:10, não temas, porque eu sou contigo. Na verdade, ele não disse diretamente a Jacó, ele disse a Jacó, os filhos de Jacó, o povo de Israel, através do profeta Isaías. E essa palavra ecoa para você hoje ainda, Isaías 41:10, Deus dizendo, meu filho, minha filha, eu sou contigo. Para de ter medo, para de olhar para as circunstâncias, para de olhar para as pessoas. Para de olhar para si mesmo, para a sua limitação, para a sua fraqueza. Você não consegue? Está na hora de você olhar para mim. Está na hora de você colocar o foco em mim. Não temas porque eu sou contigo. Não te assombres porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço. Eu te ajudo. Eu te sustento com a minha destra fiel. Quando os irmãos de José apareceram, ele se revelou logo? Não, eu tenho certeza que passou pela cabeça de José. Ah, agora chegou a minha vez, Deus é fiel. Quantas vezes as pessoas falam isso, né?
Deus é fiel, agora eu vou, ele trouxe aqui para a minha mão. E Deus falou, não, José, não, José, eu trouxe você aqui porque eu tenho um plano para salvar o meu povo. E como é que José conseguiu não querer se vingar dos seus irmãos, não fazer a vontade dele, sabe por quê? Porque o foco dele estava em Deus e ele se tornou um vencedor. Deus exaltou ele sobremaneira. É tremenda a palavra que Deus disse a Josué, capítulo 1, verso 7. Josué, tão somente seja forte e corajoso. Ele está dizendo para você, minha filha, seja forte, para de olhar para as circunstâncias, para de olhar para os problemas, para de olhar para a sua fraqueza, para de culpar as pessoas, de olhar para elas, de estar presa, amargurada. Hoje é dia de perdão, hoje é dia de você virar a página. Não, eu vou perdoar, porque eu vou tirar o foco, estou acorrentada a essa pessoa, minha vida não vai para frente. Eu vou colocar os meus olhos em Deus, no meu Criador, no meu Senhor. Ele está dizendo, tão somente ser forte e corajoso. E atenta, olha para mim, meu filho, Deus disse para Josué. Cuidado de você não se desviar nem para a direita e nem para a esquerda. Mas faça tudo aquilo que eu mandar para que sejas bem-sucedido por onde quer que andares. Eu creio que o que nós mais queremos, o que eu mais quero, o que você mais quer é ser feliz. Está aqui a receita. Para que você seja bem-sucedido onde quer que você andar, olha para ele, foca nele. Não se desvia nem para a direita e nem para a esquerda. Deus, nós estamos aqui na Tua presença. Oh, nós precisamos disso. Pessoas estão sendo tocadas, Pai, porque elas estão sendo tragadas pela amargura, pela tristeza, pelas limitações, por suas próprias falhas. O inimigo tem acusado essa mulher, dizendo que ela não vai para lugar nenhum, porque um dia ela se prostituiu. Senhor, ela está olhando para a circunstância, ela está olhando para si. Nesse momento, nós repreendemos isso, Pai, e nós tomamos a força, a fé e levantamos a cabeça, Pai. Eu faço isso, essa mulher, este homem faz isso comigo, Pai, e olhamos para Ti. Nos ajuda a manter o nosso foco em Ti, Senhor. Olha para cada pedido desse, Senhor, a doença, a enfermidade, a porta de emprego, o problema no relacionamento, o desejo de ter um casamento, um esposo, uma esposa, um lar feliz, Senhor. A Tua palavra diz, Senhor, que se nós não desviarmos para a direita e para a esquerda, mas colocarmos os nossos olhos em Ti, Senhor, Tu vais nos prosperar e dar aquilo que nós desejamos. Pai, nos ensina, Senhor, a nos agradar de Ti. Nos ensina a estar com o nosso foco, a nossa atenção, a termos tempo para Ti, Senhor. Foco é tempo. Foco é estar na Tua presença, Senhor, nos ensina isso, nos mostra como. Recebe essa pessoa que agora se arrepende do seu pecado e confessa o Teu nome, está Te convidando para ser Senhor da vida dela, Senhor. Está pedindo ajuda, Pai, para levantar os olhos para os montes, levantar os olhos para Ti, porque é de lá que vem o nosso socorro. O nosso socorro vem do Salvador, o nosso Senhor, Criador dos céus e da terra. Nós Te agradecemos, Pai, em nome de Jesus. Amém. O barco está na praia. É só entrar e segurar o remo. Sair navegando. Para dentro, Jesus disse: pode ir, que eu vou te encontrar do outro lado nesta viagem. O clima muda logo, vira o tempo, a leve brisa vira um forte vento e o chuvisco se transforma. Você não vê ninguém e as ondas ameaçam o seu
deixou na praia te ver. Ele nunca tira os olhos de você. Mesmo que não tenha barco, ele vai andando por cima das águas, só pra te surpreender e te lembrar. A ordem é chegar do outro lado, é vencer. Vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. O seu barco não vai naufragar. A ordem é chegar do outro lado, é vencer. Vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. Deixou na praia te ver. Ele nunca tira os olhos de você. Mesmo que não tenha barco, ele vai andando por cima das águas, só pra te surpreender e te lembrar. A ordem é chegar do outro lado, é vencer. Vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. O seu barco as tempestades, resistir às ondas que vierem. O seu barco não vai naufragar. E disse Jesus: entre no barco e atravesse para o outro lado. Portanto, quando ele ordena, eu quero o mar obedecer. É chegar do outro lado, é vencer. Vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. Eu profetizo, não vai naufragar. Aleluias, aleluias. Nessa história linda em que Jesus veio andando para o barco, ele falou para Pedro: Pedro, vem, vem aqui comigo. E Pedro saiu andando. Só que em dado momento, Pedro tirou os olhos de Jesus. Ele olhou para as circunstâncias. Ele olhou para as ondas do mar. E ele começou a afundar. E Jesus estendeu. Ele: mestre, me socorre. E Jesus estendeu a mão. Eu sei que ele fez hoje isso na vida de pessoas. Coisa linda. Às vezes a tempestade vem. E nós temos que manter os nossos olhos nele, né, Andréia? Deus te abençoe. Muito bom tê-la aqui. O teu CD hoje vai para Manaus. Olha aí, Marisete, de Manaus, Amazonas, ela participou por e-mail. E, enfim, vamos fazer contato contigo, Marisete. Parabéns, você é, Maurizete, é a vencedora, né, de quem participou hoje aqui no programa. E a gente, nesse momento, ao encerrar o programa, quer aproveitar para convidar você a se juntar a nós como um sustentador da Rede Boas Novas, como um semeador, alguém que garante que a Boas Novas possa continuar a avançar, possa estar no ar, que seja um, inclusive um patrocinador do programa Voz Mulher. Deus abençoe a sua vida, se a Boas Novas tem sido abençoadora na sua vida e você percebe a dificuldade que a gente tem. Produtos não querem identificar um refrigerante qualquer com um produto religioso. Então, a gente, não é que a gente não queira, as pessoas não querem colocar a propaganda, o comercial, mas nós temos vencido. E sabe como? Através daqueles que falam assim: peraí, então eu vou ser o patrocinador. Onde já se viu? Pois é assim que tem acontecido. Não são grandes patrocinadores, são pequenas pessoas que se juntam. E eu convido você, então, eu sei que Deus está tocando no seu coração. Junte-se a nós. É tão fácil. Pegue o seu telefone e ligue agora para o nosso call center. Código 21
2112-6300 e se aliste como um semeador da Boas Novas. Você pode também fazer isso no nosso site, no www.boasnovas.tv. E a gente se despede na paz do Senhor Jesus com Andréia Fontes. Amém. É o mensageiro do Senhor que vem.